Sai fora! Você sabe que tudo vai ser moleza. Não importam os meios se o fim compensa. Você tem facilidade pra virar a mesa. Com certeza. Você vai notar que o controle é seu. Ao fazer o resumo de um livro que não leu, no estalo de dedos você já entendeu. Então valeu.